Oi, gente. Então, hoje eu vou ensinar a fazer o maisena. Você vai pegar um pote e uma colher que esteja seco, com os pés. Aí você vai pegar a cola. Aí você vai jogar a cola. Aí a gente passa adiciona a canister. Aí eu esqueci de falar, tem que pôr pasta. Porque quando eu coloquei a pasta começou a ficar assim. Começou a virar slime, na verdade. Aí virou slime e eu resolvi misturar com a minha outra que eu tinha feito. Primeiro eu testei pra ver se ia dar certo, pra depois eu pôr outra vez. E se você quiser, você pode pintar. No meu caso, eu pintei de azul.